Aí, pessoal, olha onde é que nós já estamos, ó. De novo nos pés de manga, né? Esse vídeo tá sendo gravado aqui na quarta. A gente veio aqui domingo. A Daniela gostou. A gente acabou as que a gente levou pra nós. Nós deixamos lá na mãe, né? Aí já estamos por cá, né? Terminamos a gravação do casal das unhas, né? Aí estamos por aqui buscando uma manguinha. A gente gostou e achou bom, né? Tem lá bem pouquinho, umas três ou quatro. A gente aproveitou. Ó, a gente sabe. Terminamos a gravação. A gente aproveitou. E aqui demos um pulinho rápido aqui, a gente escurecer. Pegar mais uma manguinha. Hoje a gente preparou. A gente tá lá no fundo lá. Nós trouxemos uma bolsa hoje pra levar. Nem que seja um monte de manga. Vamos passar. Levar o que é aqui. Que a gente vai levar, né? Aí estamos por aqui, ó. Natureza, ó. Só cigarro. É cigarro. Cigarro cantando, galinha cantando lá pros fundos. Sapo cantando lá pra baixo. Isso é natureza. Então, por cá pegar umas manguinhas. E ainda deixa a bolsa voar aqui, Dani. É, e aí, você cara. Aí, por cá, tira logo essas manguinhas que escurece aí. Bora. E, gente, já tá anoitecendo, né? E segue nós por aqui, ó, tirando manga. E olha só, gente, o tanto que tem ali. Muita fartura, gente, olha. Olha o tanto da natureza. Quantos passarinhos pra ali, não sei que passa, se é galinha d'água. Eu perguntei nem isso, tu já viu uma galinha d'água? Não, não vi, não. Não. Eu acho que é galinha d'água, não sei o nome. Acho que deve ser. Eu não sei como é que ela é pessoalmente. Essas coisinhas a gente só escuta assim no interior, né? Rapaz, tá escuro, não tô enxergando mais nada, não, né? Não, gente, o Edenilson à noite, muito escuro da noite, a visão da Edenilson não é muito boa, né? Não, mas tem muita naquele do outro. E naquele dia o cara falou que essa daqui é que era docinha. Era pra gente ter vindo pra ele, era o primeiro. Mas naquele dia ele já tinha falado que aqui tava, já tava acabando. Olha só, vocês acreditam que ele cutuca, deixa ele tá aí, pega com a mão. Aí pega e sai lá de terra do otarama. Pois é, gente. Agora eu vou já catar também umas que ainda estão boas por aqui, né? E essa daqui, Daniel, foi tu que tirou, foi? Tem duas aqui. Formiga? Essas formigas também já me pegaram. Andar assim no meio do mato é isso, gente. E eu vou já catar o sem por ali. Ó, mas tem manga demais. E o Edenilson perdendo tempo ali. Ó. Mas o ruim, gente, essas mangas aqui são bem docinhas. Foi, formiga. Formiga demais. Hein, vai, tu não tava rindo que eu tinha parado ali num formigueiro? Bora tirar essas mangas aí pra nós rir, já tá aí de noite. Já. Bora. Tirar. 6h20, ainda claro. Aqui pra cá, agora pra lá deve tá escuro, escuro, escuro. É. Aí, gente, tirar só mais uns aqui, ó. Eu trouxe logo foi uma mochila. Tá bom, parece. Foi tu que tirou, foi? Não. Eu tava aí embaixo, do nada caiu uma. Cai demais, gente. É bom quando cai no chão e não machuca, porque elas são bem docinhas, gente. Mas em compensação, se ficar mole, fica com gosto de estragado. E qualquer pancadinha no chão, elas já ficam mole. Aí, pessoal, já chegamos, né? Aqui, ó. Tá aqui as nossas mangas que a gente trouxe, né? Não é muito porque a gente já tirou umas também, já deixamos lá na Dona Madalena e vamos tirar umas aqui pro passar e pro Vieira, né? Porque se a gente ficar com tudo aqui, é muito e acaba se destruindo, né? A gente fica... Se estraga, né? Porque elas amadurecem muito rápido, né? É, e quando elas estão muito mole, elas não são boas. Elas são melhor quando estão durinhas. Aí a gente tá aqui, como a gente vai distribuir, né? Distribuímos numa casa, elas vão pra outra, né? É, dos pés de manga, passamos na casa dos pais da Denise, passamos lá na mãe. Aí já chegamos, separamos, deixamos aqui guardado aqui. Tira aqui fora da bolsa, né? Daqui a pouco eu virei tirar umas pra eles, né? E a Dani tá aqui preparando aqui a mistura, né? Assando uma carne bovina aqui, é, né? Gente, vocês falam que a gente não tem esse costume de comer carne vermelha. A gente come, gente, só que é difícil. Aí. Aqui é, como é que é a água? É da carne, é? Eu coloquei um pouquinho de água. O jeito que eu preparo, ó, frito a carne bovina, eu coloquei um pouquinho de água, botei um pouquinho desse temperinho aqui. Aí eu adicionei sal. Aí eu acho que eu já vou colocar um pouquinho de corante agora e vou colocar outro pouquinho quando tiver quase no ponto. Isso tá sendo nossa noite que começou no finalzinho, tarde, estamos agora aqui à noite preparando aqui, né? Aí aqui eu vou dar um pré-cozimento nele antes de fritar, né, gente? Porque como é uma carne vermelha, ela tem que ser
ela tem que ser um cuidado especial, né? Que eu gosto dela bem frita. Aí, gente, vou deixar ela cozinhar aqui um pouquinho nessa água. Quando secar, eu adiciono o óleo. Aí sim, eu frito ela normal. Ih, gente, o resultado da carne foi essa daqui, olha. Mais uma vez, já faz umas duas ou três vezes que a gente grava. Eu preparando a carne bovina, né? E quando é no final, a gente come e eu esqueço de mostrar o resultado. Dessa vez ia acontecer a mesma coisa. Eu tava aqui jantando e olha só, gente, ela fica assim, ó. Muito de comer, hein? E, gente, pensa como fica uma delícia. Aqui é bofe e, gente, carne bovina. Olha só. E fica bom, né? É mesmo, tem bofe, né? Tem. Não é não. Eu tenho um pedaço mole aqui. E é isso, pessoal. Tá só o mel. Espero que vocês tenham gostado. Curtir, deixe compartilhar. E até o próximo vídeo. Bora comer, né?